gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui está tudo bem, graças a Deus. Então, gente, tomamos nosso cafezinho aqui. Hoje foi um cafezinho assim mais leve. Eu comi uma torradinha e tomei um iogurte com granola. E eu vim aqui mostrar para vocês o quanto que esse iogurte ficou grossinho. Agora já tá assim, já amoleceu um pouquinho, porque já tem um tempinho fora da geladeira. Então, já tá terminando esse iogurte. Vou tirar aqui esse copo, né? Colocar na geladeira para fazer outro. Gente, esse iogurte me surpreendeu. Superou as minhas expectativas, muito mesmo. Porque eu não achei que ia ficar tão bom assim. Né? A última lembrança que eu tenho desse iogurte aqui, parece que tava amargando, alguma coisa assim, que eu não lembro bem. Mas esse aqui, gente, ficou muito bom, ficou muito gostoso. Então, eu vou tirar esse copo aqui antes que eu termino com ele e não faço, né? Porque com esse copo aqui, ó, eu consigo fazer mais 1 litro de iogurte e eu vou fazer. Porque ficou muito, muito bom. Aí ontem à noite, né, já era uma meia-noite e aí me deu um pouquinho de fome, porque eu tinha almoçado, né, só uma comidinha mais leve. Aí eu fui, coloquei, né, um pouquinho de iogurte com granola, pronto, passou a fome. Mas assim, aí ó, ficou nada. Tá vendo? Não sobrou aqui nada. E agora eu vou fazer mais um litro, né, com esse copo aqui. Deve ter ficado muito gostoso. Eu não preciso de comprar novamente o iogurte natural. Então tô tentando, né, pessoal. Né, porque de manhã assim geralmente a gente come um pão inteiro, pão francês inteiro, né, come mais alguma coisa. Então comi uma torradinha só e comi um pouquinho de granola com iogurte. Quero ver se eu consigo manter, né, a frequência desse iogurte aqui em casa, porque gostei demais, né? Batido com a fruta, então, nossa, principalmente ficou maravilhoso. Então, quem não fez ainda, quem ainda não se arriscou a fazer esse iogurte em casa, pode fazer que dá super certo. E eu vim aqui também contar uma novidade para vocês. Vai acontecer grandes mudanças aqui em casa. Para mim é grande mudança, né, gente? Para mim, eu moro aqui nessa casa tem 4 anos, vai fazer 5 agora no meio do ano, agora em junho, vai fazer 5 anos. E desde lá, a gente tá com nossa suíte fechada, só mesmo no cômodo lá que a gente fez e rebocou. Mas tem 4 anos, né, e meio que tá fechado. A gente não terminou de fazer a suíte. Então agora chegou o momento, né, de colocar o acabamento, né, que é colocar o vaso, colocar a pia, né, no caso a bancada que eu quero fazer lá, e colocar o revestimento, né, no chão, assim, nas paredes. Então eu acho que vai ficar para depois o box, né? E também o armário, tem fechamento ali debaixo da bancada, né? O armário, porque a gente vai gastar bastante agora. Então a gente vai arrumar o banheiro. Vou mostrar lá pra vocês a bagunça que tá aquele banheiro, gente. Lá tem de tudo. Tudo que vocês pensar, lá dentro tem. Tem tanquinho, tem tapete. O tanquinho tá cheio de coisa de cozinha ainda. É, meu armário aqui, eu fiz ele só na parte de baixo. Eu ainda não fiz a parte de cima. Então, tem muita coisa minha que tá ainda encaixotada e tá lá no banheiro. Então, lá tem um armariozinho lá. Um armáriozinho. Lá tem um armário lá, né, gente? Que era de uma beliche. Então, a gente colocou ele lá e tá cheio de documentos, cheio de exames. Dá um monte de coisa lá. Então lá tem muitos tapetes lá dentro, tem cadeira, um jogo de mesa daquelas de plástico, né? Fica lá dentro com as cadeiras, mas as mesas estão aqui fora, que a gente usou ela recente, agora no Natal. O tapete da sala ainda continua lá dentro. Então tem bastante coisa lá que eu não faço ideia aonde que a gente vai colocar, né? Mas eu tô feliz demais, que, né, é
mais um salto aqui em casa, porque aqui a gente fez o banho social, a gente usa só ele, né? Mas assim, muito agradecida a Deus, né, por mais essa conquista aqui em casa, porque eu já tinha falado para o meu esposo, olha, se a gente não conseguir fazer mais nada aqui em casa, mais nada, eu já sou muito feliz, muito, muito feliz com a casa que eu tenho, né? E grata a Deus, né, por ter me dado essa casa aqui que eu amo de paixão, a minha casa, a minha primeira casa da minha vida. Então, assim, eu já sou muito, eu já me sinto muito, muito abençoada mesmo. Eu falei mesmo assim para ele, né? Se a gente não conseguir nem terminar mais do que tem que terminar, eu já sou muito grata, muito grata. Vocês têm noção, gente, o quanto eu amo a minha casa. Muito apaixonada. Então, aqui tudo foi do nosso jeitinho, a gente que planejou tudo e do nosso suor mesmo, sabe? Foi cada tijolinho aqui do nosso suor mesmo. Então, nossa, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. E aí a gente vai fazer, né? Arrumar lá o banheiro, o que der agora. E também aqui fora tem um paredão aqui para rebocar, que é o nosso muro, que também é bem longo. Acho que vocês alguns vídeos vocês já viram. Então, assim, ele é muito grande, tem mais de 4 metros de altura, esse paredão, e acho que 22, né? Porque o total do lote é 25. E aí, como tem esse cômodo aqui do meu esposo, que era uma despensa e virou uma oficina, ali acho que tem uns 3 metros. A gente vai rebocar, né, esse muro. E aí, aqui na minha área, a porta dessa despensa, que no caso que era uma despensa, era, né, dentro da minha área de serviço. Decidiu colocar a porta que é dentro da área para fora. Uma que vai evitar, né, essa sujeira, essa solda aí no chão, ficar passando, né, aqui na área toda hora. Para ele vai ser melhor, porque vai clarear bastante, né? Porque a porta agora ficar mais visível, maior, porque a porta atualmente ela é estreitinha. Então é isso, gente. Essas mudanças que vai ter aqui, né? Que vai ser arrumar a nossa suíte e rebocar esse paredão aqui. Ah, sim, eu já fazer um banheirinho aqui no fundo, onde era aqui o canil dos cachorros antigamente. Aí a gente vai fazer um banheirinho aqui pra fora. Então, assim, vai ser muito, muito bom, né? Esse banheirinho aqui fora. Pra hora que a gente for fazer uma festinha, né? Esses encontros que a gente faz, um churrasquinho, né, em família, aí tem esse banheirinho aqui fora, então fica bem mais prático, né? Não fica entrando aqui dentro do banheiro, né, e suja, acaba que suja tudo a casa, né? Então você tá lá fora fica mesmo, então fica bom. Então, gente, vai ser essas mudanças agora, aqui em casa, né? A finalização do nosso banheiro, né, da nossa suíte. Vamos fazer um banheirinho aqui fora, né? Vai ter o corpo já tá ali quase pronto, né? Então a gente vai adaptar ele ali para um banheirinho. E vamos rebocar o paredão ali, que de reboco aqui em casa é a última coisa. Então é isso, gente. Vou levar vocês lá na minha suíte. Ó, o barulho aqui do pedreiro já começou. Pra vocês verem o que tem lá hoje. Vocês vão cair de costas. Que não quer de conta, gente. 4 anos do jeito que tá lá. E 4 anos e meio, né? 4 anos e meio, gente, do jeito que tá lá. Vou levar vocês lá pra vocês verem a situação que tá lá. Vocês não reparam, não, porque lá virou um depósito de bagunça, hein? Tá bom, gente? Vamos lá comigo, então. Então, vamos lá, gente, ó. Entrando no meu quarto. A minha suíte fica logo aqui, ó, à direita. Olha, gente, a bagunça, hein? Olha. Vou acender a luz. Olha a bagunça, gente. Olha a bagunça, olha. Tem um tanquinho, tem tapete. Olha, tem aqui cadeiras, tem mais cadeiras ali. Tem aqui a caixa com aspirador. Meu tapete da sala tá enfiado ali no meio, tapete do corredor. Tem panela. Tem caixa aqui, ó. Cheia de coisas de cozinha. Aqui dentro do tanquinho aqui também tem coisa de cozinha.
Virando aqui, ó. Tem esse armáriozinho aqui que a gente colocou um monte de bagunça aí dentro, que era de uma beliche, né? Aí a gente ficou com dó de jogar fora, colocou aqui, ó. Olha o tanto de bagunça que tem nesse espaço. Mas enfim, gente. Olha como vai ficar grande esse banheiro, ó. Vai ficar enorme, vai ficar muito, muito bom mesmo. Então é isso aqui, pessoal. Aí a semana que vem a gente passa para cá, porque primeiro a gente vai arrumar lá fora. Meu, gente, que bagunça que tá isso aqui? Que bagunça que tá isso aqui. Mas enfim, né? Graças a Deus, a gente vai agora mexer depois de 4 anos e meio, né? A gente vai mexer aqui nesse banheiro. Então, feliz demais, né? Então, ali fora eu vou mostrar para vocês. É, que já tá a quebradeira lá, já tirou a porta, né, do lugar, já colocou outra. Então, pessoal, e agora eu vou lá fora mostrar para vocês como que tá lá já a bagunça, a quebradeira, mas enfim, né? É muito bom, graças a Deus. Então é isso, gente, mais uma etapa que a gente tá conseguindo realizar aqui na nossa casa. Eu vou levar vocês lá fora para vocês verem como tá ficando lá. Aliás, como tá ficando, como vai ficar, né? A bagunça que já está lá. Então, vou levar vocês lá fora para vocês verem como vai ser lá, tá bom? Vamos embora. Aqui era uma porta que dá acesso para minha área de serviço, né? Para minha área. Então, aqui a minha área tá maior bagunça, ó. Toda cheia de terra, cheia de poeira e bagunçada. Então, a gente decidiu, porque meu esposo está mexendo com essas peças coloniais, material aqui suja, espirra, solda, então tá manchando muito meu piso, que é a porcelanata aqui da área. Então, a gente está abrindo a porta pro lado de fora da área. A gente está abrindo a porta para cá, ó. Aí, esses dois cômodozinhos aqui, a gente vai levantar para cima, vai levantar, porque aqui era o canil dos cachorros. Aí. E a gente vai fazer um banheirinho externo aqui, uma dessas portinhas aqui, nessa primeira. A gente vai fazer aqui um banheirinho. E ali eu vou continuar com aquele cômodo ali por enquanto, para mim colocar. Tem muita coisa que tem lá no outro banheiro, né? Tem tapete, tem tanquinho, tem muita coisa que eu não sei onde que eu vou colocar. Então a gente vai dar uma resumida nas bagunças que a gente tem em casa, né? Porque a gente junta muito treco, muita coisa. Muitos usam, muitas não. A gente vai dar uma resumida. Vou deixar ali para ser a minha despensinha, né? É, os remédios das minhas plantas, os adubos, minhas terras, né? Vaso. Então, eu vou deixar minhas coisas aqui. Tem meus cachorros, tem minhas coisas dos cachorros também, né? Eu vou deixar aqui meus tapetes. Vou colocar prateleira em volta das paredes para ajudar, né? E esse paredão aqui, gente, ó, vai rebocar. Olha só, gente, tanto que essa parede aqui é alta e é grande, ó. Tem 22 metros de comprimento, olha, porque é 25 no total, né? Mas como tem esse cômodo aqui que vai até o fundo, aí então ficou 22 metros. Então, gente, olha como que tá. Eu fiz faxina agora, recente, tava tudo limpinho, organizado e agora tá só a terra, só a quebradeira. E saindo daqui dessa área de serviço, hora que rebocar tudo, deixar ali o banheirinho pronto, aí a gente vai passar pro meu banheiro. Oi, gente, já aproveitando, eu vim mostrar aqui para vocês o meu almocinho de hoje. E ficou um almocinho super delicioso mesmo. Olha, eu fiz um arroz, coloquei um alhozinho frito por cima, que eu amo. Eu só acho que eu coloquei muito arroz. Da próxima vez, eu vou colocar só uma colher dessa. Mas no plano alimentar,
Fala que é para colocar 2 colheres de arroz. Eu acho que é dessa de arroz mesmo de panela, mas da próxima vez eu quero colocar menos, só uma. Aqui eu fiz uma seleta, né? Aquela que a gente já compra pronta. É cenourinha com vagem, veio couve-flor. Bem prático, né? E ficou uma delícia. Coloquei cheirinho verde. Aí eu fiz um bifinho, eu fiz aqui abobrinha, cozidinha só no vapor e no tempero. Nossa, ficou muito gostosa. Já fazia muito tempo que eu não comi uma abobrinha. Então ficou assim, um prato super lindo, ficou um prato saudável, né? Só quero assim que da próxima vez eu vou pôr uma colher só de arroz, gente. Aí eu coloquei aqui alface. Eu tinha alface já lavadinha, né, na geladeira, então eu comi ela assim mesmo, sem cortar, sem tempero. E olha como esse prato ficou bonito, gente. Esse prato ficou lindo, né? Colorido, olha, cheio de vida e saúde. Ficou uma delícia.